Olá gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Cartões de Crédito e Bancos Digitais. No vídeo de hoje, vamos falar sobre o cartão C&A Visa Platinum. Se você é uma pessoa que gosta de fazer compras na C&A, talvez seja interessante conhecer os benefícios que o cartão C&A Visa oferece. Além de permitir parcelamento em até 5 vezes sem juros nas compras na C&A, o cartão também oferece diversas outras vantagens exclusivas que podem valer a pena para você. O cartão C&A oferece vários benefícios, como por exemplo, você pode parcelar suas compras em 5 vezes na C&A, 5 vezes sem juros, tá gente? Tem benefícios exclusivos aí no cinema, você tem até 50% de desconto no Cinemark. Tem também saques on, você pode parcelar seus saques em até 24 vezes, mas com juros, tá gente? E tudo você pode conferir através do app Bradesco Cartões e também pelo Bradescard. O cartão C&A Visa Platinum também oferece a possibilidade de ter até dois cartões adicionais que compartilham o limite para saque e compras do cartão titular. Essa é uma opção interessante para quem deseja compartilhar os benefícios do cartão com pessoas próximas. Além disso, se você precisar parcelar sua fatura, o cartão C&A Visa Platinum permite que você faça isso sempre que precisar. Dessa forma, você pode continuar usando o cartão de crédito sem se preocupar com eventuais despesas extras. Muito bom, gente. Realmente o cartão C&A Visa Platinum é muito interessante, principalmente para quem costuma fazer compra na rede, tá? Lembrando que esse cartão pode ser utilizado não só na loja C&A, mas em todas as lojas que aceitam bandeira Visa. E por falar em bandeira Visa, ela cobra anuidade do cartão, tá, gente? Que custa R$275,88 por ano, divididos em 12 parcelas de R$22,99, tá bom? Então, se você quiser ter esse cartão, saiba que terá que pagar a anuidade e não tem nenhum benefício de isenção, tá bom? Se você ficou interessado, saiba que é possível você pedir o cartão tranquilamente através do site do Bradesco, tá gente? Aqui na descrição do vídeo eu vou deixar o link que vai te direcionar direto para o site oficial do cartão. Lá você poderá tirar todas as suas dúvidas e em seguida pedir o seu, tá? Outro detalhe interessante é que não precisa ser cliente do Bradesco para poder ter o cartão C&A Visa Platinum, tá gente? Então é muito fácil você solicitar o seu, tá? Então era isso que eu queria mostrar para vocês. Agradeço por ter assistido esse vídeo até o final. Peço que por gentileza curtam, compartilhem com seus amigos e se possível se inscrevam no nosso canal, ok? Então fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.